Ele disse-me, quando vemos já essas imagens, que o carro caiu e acabou por ir para um precipício numa altura de 175 metros, captou várias vezes. E disse mesmo também que só está vivo hoje, agradeceu à equipa por ter feito um carro tão resistente e agradeceu também à Federação Internacional do Automóvel, que obriga a que de facto estes carros sejam tão seguros. As imagens que estamos a ver agora no ar são imagens de uma câmara instalada no interior do Ford Focus WRC de Jarimati, Latvala. Imagens, de facto, de um acidente muito violento e, como confirmou Jarimati, Latvala, a nossa reportagem, quando há pouco falou comigo, de facto, saiu.